más. Se eu não cair do busão, porque eu tô gravando o coisa aqui. Porque eu acho que não dá pra, não deu pra gravar a tela. Vou ter que gravar assim mesmo. Parece um cachorro, inclusive. Tá tocando com ele? Né? Galera, é um gato, Zafari. Oi. Eu tô gravando um negócio aqui. Mas eu vou voltar. É só gravar aqui essa partida. Nossa, olha, pensei que eu morri. Pensei que eu morri. Eu não morri, não. Eu matei os caras, eu morri. Eu tô fazendo. Eu não tô. Explica aí, Pique. É crítica, quer dizer. Como assim? Só atualizou não? Cuidado, eu vou te apelar. Ninguém te deu piada. Eu não vou usar o canal de vocês na descrição, beleza? Colocar o pico do It. Tá. Vou colocar o canal de vocês na descrição. Tá bom? Legal, bonito. Ai, para com isso. Que estranho. É. Viu? Viu?
Porque. Não. Ontem eu vi um negócio que partiu meu coração. É assim. A menina, ela pediu pra. A banda favorita dela seguir ela. Mas a banda não seguiu. Daí, se a banda não seguir, ela enforcaria o castelo dela. E o que que ela fez? Quebrou o pescoço do castelo dela. E quem matou? Probleminha. Mas é uma puta. Cortou meu coração.